relación o caso insulta va a ser festar un mayor general FF de Teli, mayor general era en Antimur y a media social que Facebook y a cuarta semana ne policía científica investiga un criminal PSIC identificó a un suspeito o inicial IEFT o de detén no halo proceso de investigación. Adjunto director PSIC Adino Cabral hateten identificação de BPSIC halone baseia ba samada nebe hato diretamente o sisi festado maior general FF de Teli. Halo hela identificação ba autor balo nebe trata mal ba iteni liderança sire e agora ita halo identificação ba 12 horas de tempo para ita buba tuir kita ye indicios crime ruma nebe maka autor ne comete e a orientação na ba iteni equipa para tu halo triage ba ID sir ne maka dadaone lance la informasaun falsu trata mal it ne liderança sira o mo si ha indisi suru mane be maka sira lance ia pagina Facebook ba indisi ba diskriminasaun racial itahin tene ekipa dadaone sira exerce le sir ne funsaun que a tabela identifica se era né, pois trata-se era nos termos processual. Adino Mos afirma PSIC se na fatin identifica no bucatuir autor sira seluk nebe na fatin utiliza identidade falso e a media social ho di trata líder nacional no histórico sira inclui lança informação falso ho di disturba situação railaran e a estado de emergência ne. Carinho dos Santos, Jacinto Foucault, GMN.